completely safe to your destination. We shall be doing the lights for takeoff. And once again for landing, if you wish to continue reading up on the reading light, we'll have another wait in a minute. Bem-vindos a Paris. Estou com o Manu, estamos em Paris, vamos à pesca. Hoje é dia 11 de janeiro e eu faço 30 anos, mas estou a ficar velho como o caraças. Cheguei ontem à noite e estou bueda cansado. Está a chover e o peixe tem sido difícil. Está aqui um gajo que é guia de pesca, que também está aqui à pesca, e ele disse que tem tido clientes e que tem sido um bocado difícil. Não interessa, Lúcio Percas, percas europeias talvez e siluros. O que é que vos vou mostrar? O barco que este gajo construiu. Olha-me só para este camuflado, lindo. E ele reconstruiu este barco, era um barco velho, tipo, merda daquelas, durante um ano, todo remodelado, todo top, top, top. Ok, first fish now. Ready? Yeah, okay. Okay. I don't like small even lures. Even small? Mm. Of course it is, man. I know. Yeah. Light fish, yeah, yeah, first fish boy, first fish, get the PZ, it's not a bad one I think, no it's a baby, yeah. What? The live well, yes, le premier poisson de l'année, et premier poisson pour mon anniversaire. C'est bien dit, não? Yeah. Olha que linda ferragem. Primeiro peixe de 2019 e o primeiro peixe com 30 anos. Eu tinha acabado de dizer ao Manu, olha, vamos tirar aqui um peixe. Só o Mura One Up, com esta cor linda castanha que ele disse que funcionava muito bem, olha aí. 4 polegadas. Oh, o peixe não é nenhum monstro, mas eu estou contente. É o primeiro peixe de Paris. É um bebé. Mas é importante, é um marco. O gajo já tem aqui uma dentada, olha aqui. Is it the first time you use the live well? No. No? Oh, there's the fish there. Ok, tu és profundidades. Aqui tem 3 metros, estão a ver? Nós estamos aqui, neste pontinho. Estas zonas azuis tem 6, 7, 8 metros. Aqui tem 3, 4 metros. As cores mudam consoante a profundidade. Pá, estamos com a sonda e com as profundidades aqui das zonas que são mais fundas. É fixe pescar assim, é? Top! Dupla sonda. No, it's not a rat, man. It's a beaver. Oh my goodness! Não é uma ratazana, caralho. É tipo um castor, oh caralho. É um castor. Parecia uma ratazana. Jesus! Vai ser comida para os chiludos, não é bagada merda? Tem. Foi small kitty. Ok, mal deixei cair a salamura no fundo, olha. Ok, now, agora ele percebeu-se que está ferrado. Mal deixei cair a salamura no fundo. Opa, não é um siluro muito grande. Mas esta cana é super, super, super light. Mal caiu, BOOM! Top! First cast. Yeah, first cast. Tínhamos acabado de comer o chouriçinho e o vinho. Opa, lindo, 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 lindo. É que esta, olha para esta cana. Olha pessoal como esta cana está dobrada. Olha isto. Nice. At least some action, boy. Putain! Okay, I see him. It's a small boy. Kitty, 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 kitty. Okay, let me get the glove. The glove.
look at, olhem para esta barriga. Man, it's about 5 kilos. Or more. No? More. 6 more kilos. 5. 8, man. 8? No. Yeah. It's really heavy, man. 8 or... Okay, we got a problem, man, because I don't want to get the boat dirty. Yeah. You know? It's okay. Não é nenhum monstro, mas nesta cana, olhem para esta barriga. O peixe é pesado e super heavy, man. Yeah. Extremely heavy. Yeah. Sure. Olha aqui. Olha só para esta ferragem. Um cabeçote de 10 gramas, olha. Olha para isto. Estava bué bem ferrada, olha. Olha que linda. Linda entre aspas, coisa tão feia. Que luta fixe, pá, tão pequena e uma luta brutal. Bora! Ok, man! What the fuck? Não, it's ok. O barco está limpo. Obrigado. Obrigado, senhor! A acabar o dia, saíram dois peixes, um siperca e um siluro. Não podemos estar satisfeitos por uma razão. Tem sido bué difícil tirar peixe aqui e anda aí um guia de pesca e o gajo também está com sérias dificuldades, por isso não estamos satisfeitos. Agora vamos para casa, cantar os parabéns e jantar. E amanhã há mais. Manu! Aquele é o Tito, é o primo do Manu. Basicamente hoje fizemos uma viagem de, sei lá, pai, 40 minutos e viemos pescar noutro sítio e trouxemos o barco. E eu gostava que vocês tivessem uma ideia do quanto frio está. Está um gelo do caraças, mesmo, está mesmo bué da frio. E principalmente quando vamos de barco, pai, a 60, 70 km por hora, é um frio do caraças mesmo. Sabem qual é a parte fixe de pescar aqui em Paris? Agora viemos para um sítio e estamos mesmo no meio da cidade. É pá, os barulhos, o ambiente, os carros a passar, o metro, olha tudo isto. Apanhar um peixe neste ambiente é top mesmo. I got a big fish, man. Double. Yeah, let's go. No, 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 no. Oh my god! Mine is big too, meu. Yeah. Oh my god! Oh! Oh! Oh my god! Double! What the fuck? Yes! Obrigado, Jesus! Double, man! Double! Oh, gorgeous, man! Boom! Ele tinha acabado de dizer assim, vamos tirar dois lucipercas. Lançamos os dois na linear, o ataque foi ao mesmo tempo. Dois lucipercas grandes mesmo. Obrigado, Jesus! Obrigado, Senhor! Oh, big fish! No! Oh, you go big fish! Really? Nice! Nice! Yes! Yeah! The first person. Olha, não, Mick! You have to touch, Mick. That's a nice person. Yes! Isto é uma perca europeia, olha que linda! Oh, so nice, man. Não, para cara. Começar, começar, começar. Eu sei que isto parece um bocado surreal, mas o francês é que trouxe o chouriço português. Tu trabalha bem com o português, não é? Sim. Ok, eu trabalho com portugueses e eles deram-lhe o chouriço. Aqui. Um chouriço. Chouriço. O que é que tu fez lá? Hã? Vai mijar. Manche. The Peugeot will go. Yeah. In the water. Bem, fizemos dois dias de pesca e opa, hoje foi um dia para descansar, que eu estava completamente exausto da viagem e não só. E há uma coisa que eu não pude mostrar, infelizmente, que
foi quando eu e o Manu apanhámos dois lucipercas, apanhámos os peixes ao mesmo tempo. E é num sítio que é facilmente reconhecido, epá, eu não queria, e eles também não querem, que eu partilhe o sítio, porque é um sítio especial para eles, e já sabem como é que é, as pessoas, mesmo aqui em França, andam atrás dos sítios para os pescar, ok? E hoje vamos dar uma volta neste sítio lindo, em Paris, com um amigo meu, top.